está em cima, hoje os dobradores da Clash são o Nuno Malheiro e o Tiaguinho. Não sei se já estamos em condições de passar a nossa missão em direto para a nossa Regi. Alô, Regi! Alô, Regi! Estamos a experienciar algumas dificuldades técnicas da nossa Regi, mas em breve poderemos passar a nossa missão para esses grandes profissionais. São Nuno Malheiro e o Tiaguinho. Eu, neste momento, quando digo dificuldades técnicas, estou a limpar a boca, porque estão a emprecar meia dúzia de eclés cada um. Oi, tudo!